Olha quem chegou! Eu mesmo, Josi Luiz, e seja muito bem-vindo ao canal. Gente, hoje eu tô gravando um vídeo pra vocês que vocês pediram muito. Como eu relaxo meu cabelo? Demorou uns 5 meses pra sair, demorou uns 5 meses pra sair, mas saiu. Gente, ele deu muito trabalho, então eu espero que vocês gostem. Já deixa o like aqui e já deixa qualquer comentário de dúvidas, tá? Então vem comigo, vamos assistir esse vídeo. Bom, gente, eu peguei só o que nós vamos usar agora, o que eu vou usar agora, que é o gel ativador e o creme alisante, tá? Eu peguei esse potinho aqui pra... É um potinho de creme, tá? É pra mim poder misturar. O meu pote pra fazer mistura, perdi ele, eu tive que jogar fora. Eu não achei minha espátula. Tem uma espátulazinha rosa que veio. Toda vez que eu compro o produto, vem uma surpresinha, tá? Então eu tenho uma espátula e tenho o dosador. Só que quando eu vou gravar, tudo some, tudo acontece. Então eu não achei, tá bem? Então eu vou pegar com a pontinha desse pente aqui, tá? Que ele é plástico. E vou misturar. Não vou dar a quantidade pra vocês, porque é só pra reforçar. Essa guarnidina de uso profissional. Então, o ideal é que você tenha o curso de como fazer relaxamento, ou que você peça uma profissional pra passar em você, tá bem? Então, não vou dar a quantidade. Eu só vou colocar aqui pra vocês verem que essa mistura que eu vou usar, tá? Pra vocês terem a certeza. Tá lacradinho, eu vou abrir agora. Ó, quebrei aqui esse pedacinho. Gente, esse negócio tá tão duro pra abrir, que misericórdia. Ai, consegui. Ó, ó. Tudo acontece. Josi Luiza, tudo acontece. Vou abrir aqui. Bom, eu já tô acostumada a usar, então vou colocar uma medida de olho, tá? Mas o ideal é que você use o dosador, tá bem? De repente pode aparecer que eu coloquei muito, mas eu não coloquei muito, tá? Porque meu cabelo é bem cheio, então gasta bastante. E às vezes essa quantidade que eu vou fazer aqui não dá, eu tenho que fazer mais. Bom, gente, agora é misturar bem, por enquanto ele tá assim, ó, tá vendo? Eu vou misturar bem, é que eu não quero perder muito tempo aqui com vocês. Eu vou tentar acelerar, tá, o vídeo. Bom, gente, eu já finalizei aonde eu quero, olha aqui. Vai ficar assim. A minha consistência, ela fica um pouquinho mais rala, porque eu coloco um pouco mais de gel, tá? Se colocar menos gel, ela vai ficar um pouquinho mais grossa, mas o resultado também no cabelo é diferente, tá bem? Então eu deixo a minha um pouquinho mais rala. É tipo assim, se o seu cabelo for mais resistente para relaxar, mais ralo é melhor. Se ele não for tão resistente, o mais grossinho é melhor. O meu cabelo é resistente para relaxar, tá? Por isso que ele é mais ralo. Explicando aqui, porque às vezes eu não explico tudo, né? Com a pressa eu acabo não explicando tudo. Então, gente, agora eu vou levar vocês lá pro banheiro para aplicar, tá? Junto com... Bom, gente, esse é um momento horrível, super constrangedor. Não dê print nisso, pelo amor de Deus. Gente, estou aqui com a guanidina já, ó, pronto, relaxamento. É uma observação. Quando o tempo tá muito quente, o produto fica muito bonito, tá? Eu geralmente faço logo e uso, tá? Fica aquele produto assim brilhoso, bonito, não sei por quê, quando tá muito calor, tá? Então o que que acontece? Tinha que colocar umas luvas, mas eu tô sem luva, né? Eu não me preparei para isso. Sério, gente, eu não me preparei. Eu tô falando que vou gravar, mas acabou que eu não me preparei. Então vamos lá. Eu vou começar aqui por trás, porque é a parte mais complicada e é aqui no meu caso. É melhor para ficar um pouquinho mais do produto do que a parte da frente, tá? Então eu vou começar por trás, mas eu não vou conseguir mostrar para vocês, tá? Essa parte de trás é meio complicada. Então eu vou tentar mostrar quando eu for fazer essa parte do lado, que vocês vão ver bem legal, tá? Então vamos lá. Eu separei aqui em três, mas meu cabelo era para separar em seis, tá, gente? Em seis partes, porque são essas duas da frente. Eu separo aqui no meio
mais duas, e a de baixo eu separei mais duas, tá bem? Só que eu só separei em seis e vai ficar em seis, porque a gente tá com o nosso tempo corrido. E o que que acontece? Não dá pra mim ficar falando muito com vocês, porque a Guanidina, ela tem o tempo de ação dela no cabelo. Então, se eu deixar muito tempo, pode danificar meu cabelo. Então, não vai dar pra mim ficar falando. É um processo que eu tenho que fazer rápido. E como meu cabelo é muito cheio e eu faço sozinha, então eu tenho que ser bem rápida, tá? Então, vamos lá. Minha raiz tá bem alta, dá pra vocês verem? Tá muito alta. Aqui, mais pra cá, tá bem alta ela, tá? Esse montinho aqui é por causa que minha raiz tá bem alta. A ajuda de alguém nesse momento é bem bacana, tá, gente? Porque é dose passar sozinha. Minhas amigas, voltei. Olha, eu coloquei essa parte aqui. Olha isso aqui, gente. Olha isso aqui. O pote tá vazio, raspei o pote. Eu tô aplicando com o pincel. Não sei se eu mostrei. Ah, mostrei, né? Tudo doido. Gente, apliquei agora. Geralmente a gente não prende. Meu cabelo tá assim por causa da tinta, aquela coisa toda. Mas ele não tá tão feio assim como parece, não, gente. Eu vou prender, tá? Não se prende, mas eu vou prender essas pontinhas aqui. Porque tá bem feio, né, gente? Tá bem esquisito pra vocês poderem dar aquela olhada aqui. É, de repente não esteja bem aplicado em algumas partes, mas eu vou fazer mais um pouquinho aqui pra terminar a frente e vou aplicar, tá? Geralmente quando eu acabo de fazer, ó, prendo aqui tudo, acabo de passar em tudo, eu vou dando mais umas olhadinhas e daqui a pouco eu vou falar sobre o fato do pente fino pra gente passar depois. Indo mecha por mecha, passando com o pente fino. Às vezes eu faço isso, às vezes eu faço, e às vezes eu não faço. Hoje eu quase não me sujei minha mão de química, graças a Deus. Eu só fui sujar na hora de passar o pente. É, tem um negócio, quando eu queria o meu cabelo mais pro relaxado mesmo, com cachinho, eu não usava o pente, eu usava os dedos, tá? E aí eu passo lugar por lugar, fica super quentinho a área que você tá. E aí você consegue ver se precisa um pouquinho mais de guanidina ou não. Eu vou lá fazer a segunda parte e venho aplicando aqui com vocês. E aproveito para descarregar já esse vídeo. Bom, gente, voltei com a segunda parte, ó. É, vocês sabem que eu sou aquela pessoa que esquece tudo, né? Ui, só não esqueço a cabeça porque está grudada. E o que eu esqueci? O que que você esqueceu, Josi? Gente, eu esqueci de passar o scalp. Eu acho que é scalp. É o gel para proteção do couro cabeludo. Esse aqui eu ainda não tinha usado, ele tá fechadinho aqui. Eu vou abrir por aqui, tá? Porque eu quase não uso aí para não estragar. Aí eu vou colocar um pouquinho aqui na minha mão. Olha. Vou colocar um pouquinho aqui, gente. E aí eu vou passar ele aqui na testa, nessas coisas todas. Ele é tipo um óleo. Sabe aquelas umas pomadas? Ele é tipo umas pomadas. Aí você agora passa aqui na testa, abraça bem. Eu me sujo pra caramba na testa. Dá aquela passadinha na orelha, porque eu não tenho protetor pra orelha. Passei até a guanidina junto. Deixa eu passar aqui na outra. Era pra mim ter passado aqui nessa parte de trás, gente, mas eu esqueci, né? Ó, passei em tudo aqui, gente. Tô toda oleosa. Tô toda oleosa agora. Então vamos lá. Provavelmente eu vou acelerar, tá, gente? Pra vocês conseguirem ver todos os passos a passo, passo a passo. Senão esse vídeo vai ficar enorme porque eu falo pra caramba. Essa parte aqui tá bem detonada, tá? De repente eu corte ela. Mas não hoje, não hoje. Vambora, gente. Eu vou ficar virada pra cá, que aí vocês vão conseguir ver o que eu estou fazendo. Na
Na verdade, tem uma diferença de 1 centímetro para você passar da raiz. Mas o que que acontece? Se eu fizer isso, minha raiz é bem crespa e muito cheia. Então, vai ficar com aquela aparência de quem ainda não relaxou o cabelo. Então, eu tenho que passar bem ali, ó. Tá? Tem que deixar 1 centímetro de raiz. No caso, é 1 centímetro de distância do couro cabeludo e do cabelo. Vou fazer, dar uma explicação a vocês. Como eu aplico sozinha, eu tenho essa dificuldade na parte de trás de colocar aqui. Então, eu já coloco agora, tá? Eu puxo essa parte aqui, na parte de trás já coloco. Na frente eu também faço isso, eu acho que fica muito mais fácil. Eu já aplico embaixo e em cima de vez, tá bem? Quanto mais fina a mecha, melhor, tá, gente? Gente, agora que eu percebi que meu braço fica na frente. Só que eu não tenho como aplicar diferente. Tentar aplicar por aqui. É porque por aqui não tem espelho, é só o celular. E aí eu não enxergo. Não enxergo legal. Ui. Bati com o braço. Gente, o que que acontece agora? Já alisei essa parte, né? Mas eu pego isso aqui, ó. Tá vendo? Porque olha quanta partezinha fica sem o relaxamento. Eu pego essa parte aqui e, ó. Tá vendo? E atrás a mesma coisa, ó. Dou aquela olhada, aquela garantida e, ó. Deixa eu ver aqui. Ui, ui, ui. Essa parte é muito ruim. Não tô enxergando o que eu tô fazendo. Tô passando pro lado errado. Peraí. Pra cá. Eita! Nossa, que. Garanti que coloquei em tudo e agora eu vou dar aquela enroladinha, ó. E vou pro outro lado, porque atrás já tá queimando. É, não tá assim aquela queimação, aquela coisa, tá querendo começar, algumas partezinhas tá querendo, começa aquele formigamento. Agora eu vou pro outro lado e volto daqui a pouco com vocês. Bom, voltando. Olha, gente, já apliquei do outro lado. Tô começando a queimar atrás, começando a queimar. É, você tem que deixar o tempo de ação, mas aí vai de cabelo para cabelo. Às vezes, tipo assim, ah, 5 minutos de ação. De repente, seu cabelo é muito, muito fraquinho e ele consegue se desestruturar rápido. Então, aqueles 5 minutos pode ser muito tempo pro seu cabelo. Então, tem que dar uma avaliada. E agora é a hora que dá aquela avaliada, entendeu? Acabou de aplicar. Olha, gente, pra quem tem muito cabelo igual a mim, tem que ser aplicado. É, metade primeiro lava e depois a outra metade, tá? Mas eu não tenho esse tempo e nem tenho quem faça isso, então eu tô fazendo sozinha e sozinha eu faço assim de vez, tá? Então vamos lá, eu vou pegar essa parte de trás agora com um pente fino, eu vou usar esse aqui, porque aquele meu pentinho preto que a gente usa em salão, sabe? Aquele pentinho, eu não sei onde eles foram parar, porque tudo some. Então vamos lá, vou soltar aqui. E ó, já tô sentindo, sabe? Você já começa a sentir. Tem que estar de luva, tá, gente? Porque isso aqui acaba com a mão. Mas vambora, vambora. Aí você pega, ó, e ó, penteia. O ideal é você fazer mecha por mecha, tá? Mas como eu demorei muito aqui, eu já tenho que ir pra frente daqui a pouco. Então eu vou fazer do jeito que der aqui pra mim, tá? Do jeito que for mais fácil aqui. Vou fazer primeiro um lado e depois eu faço outro lado. Fazer primeiro esse lado aqui, ó. É só você, não precisa puxar até embaixo, não, tá? É só puxar um pouquinho. Assim, ó. Vocês, ó, aqui, tá vendo? Vocês conseguem ver, gente? Espero que vocês estejam vendo legal, tá vendo? Como já tá, ó. Já desestruturou aqueles rolinhos, ó, iguais estão aqui na frente, ó. Já não tem mais aqui, tá vendo? Daqui a pouco na frente vocês vão conseguir ver melhor.
Aí eu vou mais um pouquinho acima, ó. E é assim mesmo que vai fazendo, tá, gente? Não puxa até embaixo não, tá? Porque o cabelo nesse momento ele tá meio embaraçado, então pode quebrar, tá? E nesse momento você vê também se o seu cabelo tá caindo, tá? Porque se ele estiver caindo, se você nunca usou, você primeiro faz o teste da mecha, tá? Pra não danificar seus fios. Bom, gente, então vamos para esse lado aqui que ainda não começou a queimar. Na verdade, eu nem sei se está queimando, porque atrás está queimando tanto que eu não estou conseguindo sentir mais nada na minha cabeça. E quando eu for lavar, eu vou jogar primeiro água nessa parte de trás, porque o tempo de ação foi muito diferente. Olha como ela tá linda, gente. Olha, tá linda. Agora vamos lá, gente, vamos para essa aqui, ó. Ah, como eu prometi? Eu acho que foi ficar de lado aqui, não sei. Vamos embora aqui. Que de lado vocês conseguem ver. Lembrando que para alisar eu uso um pente fininho, tá? Para relaxar, para aquele cachear, só eu uso só os dedinhos, tá bom? Ó, aqui ainda não tá desestruturando, tá vendo? A gente pode colocar mais um pouquinho de massa caso queira, tá? Porque ainda não tá desestruturando, não. Tá só um pouquinho, entendeu? Não tá ainda do jeito que eu gosto. Eu gosto dele bem baixinho pra escova, que fica show de bola. As cabeleireiras às vezes usam assim também, ó. Passa as costas do pente. Eu geralmente passo só o pente e aí eu acho que precisa de um pouquinho mais de massa, eu aplico. Apesar do meu cabelo ser bem resistente, eu só faço isso uma vez, tá? Geralmente, quando eu faço no salão, a cabeleireira faz isso duas vezes no meu cabelo, tá? Ela faz uma vez, depois faz outra. Gente, mas esse processo é muito cansativo. Muito cansativo. Olha a diferença, gente, que já fica bem mais baixinho, ó. Já tá começando a alisar. Tá vendo? Agora eu vou pro outro lado. E depois disso, eu já vou voltar com ele molhado, tá, gente? Porque eu vou tirar todo o excesso. No caso, não precisa usar shampoo, tá? A recomendação não é pra usar shampoo. Mas às vezes eu uso um shampoo. Dependendo do shampoo que eu tenho, eu uso só um pouquinho, tá? Não sei. Eu gosto de usar, tá? Mas hoje eu não vou usar shampoo, tá bom? Eu vou tirar essa massa toda com bastante água morna e não usarei o shampoo, tá? Ó, o vídeo vai estar longo, mas vocês pediram muito para mim aplicar o relaxamento. Então, gravar eu fazendo relaxamento. Então, gente, deixa o like, deixa o comentário, vamos interagir, tá? Vamos interagir aí que o YouTube precisa ver essa interação, tá? Tô olhando pelo celular agora, tá um pouquinho mais difícil. Então, já tem 2 meses, mais de 2 meses que eu relaxei o cabelo. Meu cabelo já tava quebrando, tá? Já tava quebrando, caindo, né? Já tava caindo bastante. E aí agora ele vai dar uma amenizada, que é porque tem bastante tempo que eu não relaxo. E minhas pontas agora estão um pouquinho mais fracas, gente. Mas eu vou voltar a cuidar dele com mais calma, eu não tava cuidando direito. Às vezes eu paro de cuidar assim legal do cabelo, né? Pronto. É isso, gente. Agora eu vou esperar mais um pouquinho. Tá começando a queimar aqui na frente. Aquela queimaçãozinha, né? Só não pode deixar muito pra não ferir, tá? Mas eu vou esperar mais um pouquinho e aí eu vou lá tirar toda essa química. E aí daqui a pouco eu volto pra passar o restaurador capilar com vocês. Depois eu vou passar um neutralizante e aí a gente finaliza isso, tá? Eu não vou fazer escova com vocês, não. Vou mostrar só o resultado do relaxamento mesmo, tá bem? Tive que voltar aqui pra mostrar, ó, sobre esse pouquinho de massa aqui que a gente vai jogar tudo fora. Porque não dá pra usar, mas a quantidade foi mais ou menos essa aqui, ó. Não foi muita coisa, não, tá bem?
E a gente vai jogar fora porque não pode reutilizar depois. Ai, gente, acabei de tirar toda aquela massa do cabelo, olha como fica. Nossa, tô cansada, eu tava com a cabeça virada, tô toda molhada. O que acontece? Agora eu vou secar mais um pouquinho do cabelo. E aí eu vou passar o restaurador capilar. Esse é o segundo passo, no caso, né? Nós misturamos o passo 1 e o passo 2, agora vamos pro passo 3, tá bem? Bom, agora você vai pentear o seu cabelinho, que vai estar bem embaraçadinho, tá? Gente, uma coisa que eu esqueci de falar. Se sua ponta estiver muito ressecada igual a minha, passa azeite antes de relaxar. Só que eu esqueci. Quando eu vou gravar vídeo, eu esqueço de tudo, gente. Bom, agora você tem que dividir. Agora você tem que dividir mecha por mecha e aplicar o restaurador, tá? É de extrema importância que aplique esse restaurador. Você não pode colocar a mão dentro do pote, né? Como nós já sabemos. Vou tentar abrir aqui, gente, agora. Tá brabo, tá dose, tá difícil. Gente, relaxar cabelo é muito cansativo, eu tô muito cansada. Eu vou pegar agora com a ponta do pente, que já tá bem lavada, tá vendo? E vou tirar uma quantidade e colocar na mão. O ideal é você aplicar mecha por mecha, mas eu não vou fazer dessa forma. Mas faça, por favor. Quando eu tô com paciência, quando tá mais cedo, eu faço, tá, gente? Aqui tá bem tarde. Olha, peguei esse pouquinho e aí eu vou passar. Ui. Gente, eu passo em tudo, da raiz às pontas, tá? Vou levando. Esse restaurador é muito bom, olha só como já desestruturou o cabelo, olha. Como já fica, tá vendo? Ele é muito bom. Aqui foi como se eu passasse uma mecha, tá? Meu cabelo é cheio, o ideal era eu dividir, mas, ó. Passa os dedos entre, ó. Tá vendo? Então, foi uma mecha aqui, agora eu vou para as outras partes. Gente, peguei mais um pouquinho da massa. Essa massa tem uma quantidade certa pra você usar. É só você fazer o cálculo direitinho e você vai conseguir. Se eu não me engano, a massa pra relaxamento, ela é 1 kg. Então, se você usar 100 ml dela, o total, né? 100 ml, você usa dessa máscara que você usa 50 ml, tá? É só você ver direitinho aí que você vai lembrar que eu não lembro muito bem e eu tô sem o dosador. Aí, agora eu vou passar bem nas pontas, tá? E bem aqui em cima. E na parte de baixo. Olha, ele já tá tudo por completo, tá, gente? Eu já apliquei em tudo, ó. Já apliquei em tudo, não ficou faltando em nada. Apesar da minha preguiça, eu apliquei em tudo. Meu cabelo tá caindo, mas, assim, tá caindo bastante, mas menos do que eu tava esperando, tá? Tempo de ação, 20 minutos. Então, daqui a 20 minutos eu volto, tá? Voltando já. Não passou 20 minutos. Bom, gente, então, aplicamos em tudo. Tempo de ação, 20 minutos. O ideal é que você use touca térmica, tá? Mas eu não tenho touca térmica. Eu vou colocar uma sacola, enrolo numa toalha, deixo por 20 minutos e aí eu vou enxaguar e tomar banho. E aí eu uso o bálsamo restaurador neutralizante. O bálsamo, se eu não me engano, é 10 minutos. Então, o bálsamo é 10 minutos, tá, gente? Agora eu vou prender aqui. Olha como o cabelo já ficou bem relaxado. Vocês viram como meu cabelo tava? Vou prender aqui, colocar a sacola, a touca e volto já já. Gente, olha a cara da criatura. Gente, voltei, já tirei o restaurador. Como eu relaxei assim, então fica essa divisão, né? Agora eu vou passar, gente, o bálsamo que eu esqueci de abrir. Misericórdia, Senhor. E agora eu vou passar o bálsamo. O bálsamo também tem a quantidade, tá? Bom, ó, eu coloquei essa aqui e vou passar em todo o cabelo. Ele é tipo um condicionador, pra neutralizar o efeito da química. É bem importante passar na raiz, mas você não pode esquecer das pontas, porque a química, conforme você lavou e tal, também atingiu a ponta, tá? Então, passa bem na raiz, mas não esqueça das pontas. Se você quiser dividir mecha por mecha, é o ideal, tá? Mais um pouco.
Cada vez que eu pego é mais ou menos uma quantidade assim, tá? Depende do seu cabelo. Eu tô sentindo que aqui atrás tem parte que eu ainda não passei. Quando você passa, o cabelo fica bem macio. Você consegue sentir, ó, aqui tá seco ainda, essa parte aqui tá seca. Vou passar agora nas pontas, tá? Na raiz eu acredito que já consegui alcançar tudo. Você sente, tá, gente? Ó, tô sentindo aqui, ó, tá seco ainda. Aí eu vou passar ele agora. Agora eu vou aguardar 10 minutos e enxaguar o cabelo. Então, gente, voltei. Acabei de tirar aquele bálsamo neutralizante do cabelo, tá? Ó, ficou bem relaxadinho, ó, fica bem relaxadinho mesmo. Vou virar, eu tô de topper, tá, gente? Eu vou virar aqui pra vocês olharem ele de costa. A raiz tá maravilhosa. As pontas estão esquisitas, tá? Mas amanhã eu vou fazer escova nele. Então. Reduz bastante o volume, tá? Aí eu volto aqui pra finalizar com ele de escova. Até amanhã. Tchau. E aí, gente, o que que acharam? Gostaram do vídeo? Trabalhoso, né? Bom, eu acho que para relaxar o cabelo, o ideal é que alguém relaxe para você. Mas se você não tiver essa opção, você consegue fazer sim, tá? Dá um pouquinho mais de trabalho, é cansativo, mas você consegue fazer. Bom, gente, só para reforçar, eu falei bastante no vídeo, então não vou falar agora. Mas se vocês tiverem qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários que eu vou respondendo para vocês, tá bem? Então o resultado foi esse. A raiz tá bem baixinha, bem lisinha, consegui alisar bem. Bom, gente, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe o like de vocês, tá bem? Qualquer dúvida, deixe aqui embaixo. Um beijo enorme, fique com Deus e até um próximo vídeo. Tchau!